Olá, sou Petinho Nunes Henrique, do Grupo PET Engenharia de Alimentos, da UFT, e hoje vim falar um pouco sobre as boas práticas de fabricação. As boas práticas de fabricação, BPF, referem-se a um conjunto de práticas que asseguram as condições higiênico-sanitárias essenciais para a fabricação de alimentos, garantindo um ambiente seguro e adequado. Além disso, BPF é parte integrante dos elementos das normas de gestão da segurança dos alimentos. As boas práticas ou programas de pré-requisito são imprescindíveis para dar sustentação ao conjunto das medidas de controle, quando falamos em plano de APPCC, análise de perigos e pontos críticos de controle. Portanto, de acordo com a ISO 22000, as BPF têm parte fundamental em fatores como controle de prazo, higiene e saúde dos colaboradores, higiene do ambiente, equipamentos, superfície de contato e etc. Em suma, o objetivo é garantir as condições higiênico-sanitárias dos estabelecimentos de produção, armazenagem e transporte dos alimentos. Bom, até aqui já é possível notar que estamos tratando de um assunto sério e práticas imprescindíveis na indústria alimentícia. Legislações e boas práticas de fabricação. De acordo com a Anvisa, todas as empresas de indústria de alimentos e serviços alimentícios devem adotar as boas práticas de fabricação como forma de garantir a qualidade, conformidade e segurança dos alimentos. A legislação geral da BPF, disponibilizada no site da Anvisa, entre outras citações, consta. A RDC número 275/2002. Essa resolução foi desenvolvida com o propósito de atualizar a legislação geral, introduzindo o controle contínuo das BPFs e os procedimentos operacionais padronizados, o POP, além de promover a harmonização das ações de inspeção sanitária por meio de instrumento genérico de verificação das BPF. Portanto, é ato normativo complementar a outra portaria, precursora na regulamentação desse tema. Essa portaria dispõe, entre outras matérias, sobre as diretrizes para estabelecimento de boas práticas de produção e prestação de serviços na área de alimentos. Se tiver interesse em conferir outras legislações sobre os alimentos, basta acessar o site da Anvisa. Benefícios de implantar o programa BPF. Bom, já sabemos que as boas práticas são fundamentais no que se refere à exigência da legislação e requisitos de normas importantes. Portanto, existem reais benefícios na implantação desse conjunto de prática ou trata-se meramente de burocracia? Se você possui essa dúvida, saiba que existem muitos benefícios para a organização e não é à toa que esta é tratada como um assunto tão importante, além de ser baseada na montagem de planos de APPCC. A BPF pode garantir melhoras como segurança dos alimentos, padronização de processos fábricos, adequação das condições sanitárias, redução do desperdício, confiabilidade perante fornecedores, clientes e outras partes interessadas. Os procedimentos operacionais padronizados. Os procedimentos operacionais padronizados, POP, devem ser escritos de forma objetiva e com instruções sequenciais para a realização de operações rotineiras e específicas na produção, armazenagem e transporte de alimentos. O manual BPF deve conter os seguintes procedimentos operacionais padronizados de acordo com a Anvisa: higienização das instalações, equipamento e utensílios, controle de portabilidade da água, higiene e saúde dos manipuladores, manejo dos resíduos, manutenção preventiva e calibração de equipamentos, controle integrado de vetores e pragas urbanas, seleção de matérias-primas e ingredientes de embalagens. Se você está no segmento alimentício e ainda não adotou as boas práticas de fabricação, já passou da hora de implantar essas práticas na cultura organizacional. Para garantir a eficácia do programa, invista na constante capacitação dos colaboradores e com os cuidados da higiene do seu estabelecimento. Os benefícios poderão ser sentidos tanto interna como externamente. O máximo esforço deve ser adotado para garantir a produção de alimentos seguros. Assim, é possível ter uma fábrica dentro das condições higiênicas, legais e ainda estabelecer uma boa relação com o mercado, clientes e fornecedores. Você já conhece a Caju?
A Caju é a nossa consultoria alimentar júnior do curso de Engenharia de Alimentos da UFT do Campus de Palmas. Saiba que o BPF é um documento único para cada estabelecimento. Então, se você deseja fazer o seu, entre em contato com a empresa júnior do nosso curso através do Instagram, e-mail ou WhatsApp. Espero ter ajudado você a compreender um pouquinho mais da importância e necessidade dos BPFs nos mercados alimentícios. Muito obrigado e até a próxima!